Salve, salve, galerinha do YouTube. Olha nós aqui de novo, Rei de Orleans. Salve, salve, galerinha do YouTube. Olha nós aqui, o Rei de Orleans. Eu venho trazer vídeos novos para você. Viemos diretamente no Parque Pastel. É um centro de lazer muito conhecido na cidade de Orleans. E quero trazer umas filmagens muito top para ti. Também quero mandar um abraço para Portugal. É, acompanha a gente aí, a galera de Portugal. Muito obrigado. Também quero também já te dizer, ativa o sininho, se inscreve, tá bom? E dê like, que é muito importante para nós. E vamos pro vídeo. Vamos lá. Tchau. Pastel, vamos lá. Vem comigo, é inédito, meu amigo. Você procura no YouTube, você não acha essa filmagem desse centro de lazer aqui, não acha mesmo. Vamos lá, vem comigo. Olha só, olha que vista maravilhosa. Eu quero parar aqui e mostrar pra você como é legal, como é bacana. Olha só essa vista maravilhosa. Aqui vem muita gente, muita mesmo. As pessoas vêm para o centro de lazer, trazem a família. Olha que coisa bonita, linda mesmo. Olha só, GBR TV passou ali na frente, tá filmando, tá fazendo a parte dele. E vamos comigo, vamos lá, vamos fazer um tour aqui. Olha só, aqui a galera traz, principalmente os africanos ali, tem os africanos que quando eles estão reunidos em um local, cara, a festa é grande, eles botam mesmo para quebrar mesmo. Traz a tabaque, traz o tambor, olha só, olha lá eles lá. Eu não vou encostar, mas é muito legal, é muito bacana, né? GBR TV ali na frente, sempre com a gente. Lugar muito ambiente, vou mostrar tudo para vocês, tudo mesmo. Olha só, galerinha, nós encontramos aqui um grupo de músicos, eles estão ensaiando, são de origem africana, não? Não. África? Não? Oui, africain. África. Sim, sim, sou brasileiro. Ele compreende português. Que maravilha. Cristiano. Cristiano. Olha só, que maravilha. Aqui é um lugar muito bacana, muito ambiente, onde as pessoas trazem a família para se divertir. Vamos escutar um pouquinho a música. Só, gente, com certeza eles são evangélicos, são da igreja, né? São protestantes, são crentes, estão louvando a Deus aqui no Parque Pasteur. Olha, muitíssimo obrigado, merci beaucoup, la prochaine fois, tchau. Ele disse para me esperar. Ele vai cantar em português, eu acho. Presença do rei.
para todos os brasileiros que gostam muito de Brasil. Jesus, esse cantigo é para vocês. Muitíssimo obrigado. Esse track contou. Muito obrigado, muito obrigado pela cooperação. Merci beaucoup. Tchau, tchauzinho. Vocês assistam o vídeo no canal do YouTube O Rei de Orleans. Vocês vão encontrar vocês lá, ok? O Rei de Orleans. Tchauzinho. Amém. Poxa, depois de ter ali louvado, cantado ali com os nossos amigos africanos, maravilha. Foi muito legal, muito legal. E a gente está mostrando aqui mais um pouquinho aqui do parque. E vamos comigo, vamos comigo. Vai ter aí uma trilha sonora. O GBR sumiu, mas foi muito legal mesmo. Gratificante. E eu já agendei com eles que eles, pra semana, eles vão ver o vídeo, eles louvando aqui no canal Rei de Orleans. É legal. E é gratificante pro nosso trabalho. Vamos lá. Pequeno parque ali. Pequeno parque de diversões onde as crianças ficam. Olha só que lago aqui. Vamos já lá ver. Olha só que... Olha só o lago. Que coisa maravilhosa. Que coisa bonita. Olha só a gente. E tem um garotinho brincando com o barco ali, olha, no lago. Aqui eles aproveitando aqui para tirar uma foto. Muito bom, muito bom, muito bom. Muito legal. Aqui lá está o GBR lá na frente. Aí, como vocês podem ver, as famílias toda reunida e tá fazendo um sol. A Catedral de Orleans fica do outro lado, onde vocês podem ver toda essa extensão do parque. É um lugar totalmente público, onde você vem com a sua família brincar. Você, no decorrer dessa filmagem, você não vê nenhum movimento brusco, as pessoas todas brincando tranquilamente, sentada. Você não vê outro tipo de atividade a não ser a curtição, a não ser ficar tranquilo. Vocês estão vendo aqui o GBR TV junto com a gente. Siga o canal do cara, porque ele manda muito bem também. Sempre nas minhas filmagens ele tá junto com a gente, tá bom? Fala, galera. Siga. Siga lá o canal Rei de Orleans, gente. Sigo lá, hein? Bombadinha o like lá. E siga o meu canal também, que é o GBR TV. Vou lá, gente. É isso aí, o moleque mandou bem. Vamos pra frente, vamos mais pra frente. Olha só aqui. Essa área maravilhosa onde as crianças estão jogando seu futebol junto com seu pai ali. E a galerinha aproveita pra vir namorar, né, cara? A galerinha aproveita pra vir. Muito legal mesmo. Galerinha, esse foi o vídeo especialmente para vocês. Espero que vocês tenham gostado de conhecer o Parque Pasteur, d'accord? Espero que tenha gostado. Dê like, se inscreva. É especialmente para vocês. Foi gratificante porque a gente encontrou um grupo de africanos. Foi muito bacana, tá? E vamos trazer mais vídeo para vocês, tudo sobre a cidade de Orleans. Tudo mesmo, tá bom? Olha só, fico com essa vista maravilhosa aqui do Parque Pasteur. Se você vir em Orleans, venha no Parque Pasteur, porque é muito bacana, é muito ambiente, tá bom? Fiquem na paz, fui, tchau!